noitinha agora. Para mim é uma graça. Vocês quero cumprimentar. Porque é bom fazer assim. A bela família e o lar. Do nosso amigo Valentim. Vinte e dois, número da porta. De uma família com aquilo que
paz vos conforta. É a alegria de ter thank you.
também tenho o seu coração. O Divino Espírito Santo ouve quem viesse de fora. Porque o neto é homem sério e mal podia ver a hora. Oh,
vós também vou cantar. Dando o meu cumprimento pedindo ao divino para vos livrar. Na vida de todo o tormento conseguiu deixar a cair a mercearia mais bonita. Todo o cantinho tem eis uma senhora de bem e eis um homem de brilho. Ela, uma santa mãe, e ele muito bom filho. Nesta seria ninguém castiga. Vai passando cá, amigos meus. Ela que é a mercearia mais antiga. Sei, eu não tiver razão, ouvi que está quase com 100 anos e não sei se é verdade ou não. Pela vossa antiguidade, vossos valores, vossos bens e vossa sincera amizade, recebam o meu parabéns. Há quase um século de pé, porque para o bom mercieiro a seriedade sempre é. Mais importante que o dinheiro.
Pelo que eu vejo, tem sempre pica. Para animar o império na rematação. O senhor viu, ela é querido. Pelo povo deste lugar, tem pequeno o apelido. E tem pica para ajudar.
lugar. Com arrematações baratas, este Lionel não se importa. As galinhas e as patas vêm parar à sua porta. Que grande sorte tu já tinhas de não te baterem nas janelas e teres a rua só com galinhas e sem pagares nada por ela. Ele é que manda na arrematação. No cantinho de calça e espanto, mas fora isso demonstra devoção. Pelo Divino Espírito Santo, verde esperança e amor sabe este povo fino. E o branco é a cor. Da santa paz do divino. Não se arrependa de ajudar. A sua terra querida é o melhor que vais deixar. Na curta passagem da vida frutos do teu amor, tuas filhas que te dão cheiro e nascidas de uma flor.
Trabalha com flores. Para mim, uma senhora discreta. E o marido e o genro são criadores. Aos familiares que aqui estão, viemos dar uma agradecimento. Ai, se é Angus ou limusine, interessa é colaborar. Hora que Deus destine, vi dois cães de pelo barbado, um mais velho, outro mais tenro. Representam a cor do barro.
do sogro e do seu genro. Pelas raças andaram a disputar. Mas como isso vai, se andando devagarinho, o que interessa é ajudar. Ao império do cantinho, se me responderem, fico obrigado, mas que de disputas se previne. Qual será o melhor gado? Se é Angus ou Limousine, qualquer risco seis entregue. Ao divino numa despensa depois ele fica encarregue. De vos dar a recompensa. Oh Paulo, que casa bonita, que deixa Carmo feliz. Onde criaram a Anita? A Patrícia e a Beatriz. Eu sei sempre.
licença, está ali para fora, não fica. São Francisco das Almas.
ao Divino Espírito Santo. Eu não sei se um obrigado chega a ser suficiente para agradecer o que tens dado ao nosso povo, tua gente. O João alegria reflete, vê dois amores ao espelho, um deles é a La Salette e o outro é o Rei Godeiro. Nesta ermida sou sacristão, ajudo o padre que tanto governa, foi aqui fiz a primeira comunhão. Igualmente a comunhão solene. Ir-me do lugar sagrado, e com os santinhos na beira, mas o padre está desamanhado com sacristãos desta maneira. Qualquer ermida deve servir. Aos anciões destes locais, para que eles possam cumprir seus deveres dominicais. Durante as Eucaristias, Deus está com a Assembleia em tempo de igrejas vazias. Esta está sempre cheia. Lá dentro tem Cristo crucificado, São Francisco logo ao lado, abençoa o seu povo, peço a São Francisco das almas pelo seu amor.
amor profundo. Para que ele dê mais calmas às guerras que há neste mundo. São Francisco, fale aos guardas para que os possa desarmar. E transforme as espingardas em rosas para o seu altar. Esta ermida graça tem, em cada porta, em cada vidro, em Jesus e sua mãe. São Francisco e Santo Isidro. Escutem uma coisa, todos estão ou falta alguém? Não, sim, não. Falta só minhas pessoas, já está a tratar de pequeno. Mas não vai chegar. Então vamos agora aí. Vamos. Thank you.
coração. Para cantar a Patrícia Rocha, que faz parte da comissão. A Madalena Penteado está em devoção, eu garanto. Por seu coração ao lado, do Divino Espírito Santo, obrigado, Tiago Freitas, por trabalhar sem medida. Foi das coisas mais bem feitas que já fizeste nesta vida. Novidades.
um lado ficas descansado. Por outro sentirás este império é dos mais prezados. Para mim tem muito encanto. É aqui que somos abençoados. I love for all o Espírito Santo. Este império de adoração mesmo rente ao caminho está num cantinho do coração. Dos habitantes do cantinho todo o império tem meu carinho. Minha amizade mas eu guardei pro do cantinho um lugarinho especial. Este império sendo baixinho é sempre nosso troféu. Mais bonito que o cantinho mesmo o cantinho do céu. Eu não sou do Porto Judeu, nem sequer sei, mas é rimar. Mas pediu amigo Eliseu para vocês aqui eu cantar. Ainda bem que vieste aqui. Pousar na minha mão há sempre um lugar para ti. És dono de grande mistério.
abençoai este mundo. E os mordomos deste império olha por Lourenço e Plana, o Diogo, o meu padrinho, e da graça soberana a toda a comissão do cantinho. Cetro vindo da coroa, a sua graça revela. É um poder que não magoa, e é um fogo que não pela, eu daqui não vou. Canto sempre com carinho é uma honra servir. Thank you.